Glórias a Deus. É com grande prazer que saudamos aqui na Casa de Ouro o Grupo Terras de Portugal que vão entrar com o seu Vida de Entrada. Pois bem, para isso é possível, foi possível o Sr. Luís e a sua esposa terem convidado para a nossa amistade. Pois é, com grande gosto que a gente está cá. A eles, muito obrigado. O nosso grupo, que é o Grupo Terras de Portugal, foi fundado desde o 10/2000 na presença da região do Minho e Douro Litoral. Tem cerca de 34 mil metros, pois podemos um dia ter muito mais. Pois, meus amigos, o Grupo Terras de Portugal vai continuar agora então com Zé Maria. Pois bem, nós temos que ter um espaço de um bocadinho pequeno e com muitos espaços fora. Podia ser muito melhor se o espaço fosse maior. Mas, com tantas condições, nós o que fazemos e vamos tentar dar o nosso melhor, está bem? E vocês aí também. Está bem, então, continuar com uma boa vida. Mas não ficam sem muito, quer dizer nada, não se abusa. E essa vez já se vira. Então ficamos com uma outra frase. Eu não sei se você está me ouvindo.
Thank you.